Segura aí, galera, eu tô passando pra avisar que a promoção de lançamento do meu curso completo de guitarra está quase acabando. Última chance de você adquirir o curso por menos de R$ 39,00 por mês no cartão de crédito, mano. Então tá esperando o quê? Corre, primeiro link aqui na descrição. Adquira já o curso Academia de Guitarra Juninho Nakagawa. Aproveita que são as últimas chances de você adquirir nesse valor. Fechou? Tamo junto e bora pro vídeo.
Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o seu like, se inscreve no canal, você que ainda não é inscrito, compartilhe com os seus amigos. E, galera, aproveita que é a última chance de você adquirir o meu curso completo de guitarra, Academia de Guitarra Juninho Nakagawa, que vai do zero até o mais avançado, com 2 módulos iniciantes, 2 módulos intermediários e 2 módulos avançados, por menos de R$39 por mês no cartão de crédito, mano. Então corre, aproveita a última chance, clica aqui no primeiro link na descrição, adquira já o curso, bora estudar guitarra comigo e corre antes que esse preço suba, fechou? Tamo junto, que Deus abençoe a todos vocês e até o nosso próximo vídeo, galera. Deus abençoe, é nóis!